Isso é de maribondo. Esses daqui ficam, os cabritinhos, né? Tá aí eles indo. Olha, esse aqui tá ficando. Tá aqui um pequenininho, ó. Estão amansando essas bichinhas aqui, que estavam brabas. Essa remeinha aqui é a mais braba. Tão grande já. No instante cresce. Deixa eu pegar aqui em você, deixa. Mas você é linda. Anda, deixa eu pegar aqui em você, deixa. Não tem ata não, boa, será? Já olhar. Vou dar uma olhada. Não, eita, cachorro, chega daqui a pouco. Papai, acho que não dá tempo o senhor ir hoje, não. Pra Boa Vista. O papai tá doido pra rear a veia dele. E essa veia não é nem isso aí, não. Eu vou fazer uma bagulhadinha pra minhas bichinhas. E a veia não aparece. Deixa eu olhar aqui essas atas. Eita, que o solzinho agora de tarde abriu aqui. Acho que não tem não, papai. Tá dando um mal nelas aqui, ó. Um negócio preto aqui. Amanhã? Papai, o senhor não quer ajuda não pra trazer essa garrota de lá? Ó. E tem muita ata, só que estão dando assim, um mal raio preto nelas. E aí sapucaia. Eita, essas daqui tão grande. Mas seu raio tá boa indo no mês de agosto, né, papai? É mesmo. E tem sapucaia lá em cima, ó, que cai direto nas teias. Olha aquele monte ali em cima. Aí tem as cordas assim, fria. Aí eu amarro por ali no tapete. Ó, papai, caiu uma no chão. Essa aí, que quebrou aqui um bocado. Foi, vixe. E tem uma aqui, mas é porque o besouro furou, por isso que ela caiu. Ó. Olha o buraco que tem. Vou ver se eu quebrar ela aqui, ver se tem alguma coisa. Esse é o texto dela. Ela tá verde, ré. É porque veio apodrecer. Ver se o texto dela arranca. Arrancou aí, disse, apodreceu. Ó. Ela é cheia dessas sapucainhas, gente. Só que como ela não tá no tempo dela, ela apodreceu tudo. Eita, que os cachorros lá em casa tá uma esfera. Leão! Será que tá indo-se embora? Mas não tá, não. Estão acabando de comer. O quê? Ah, sim.
Vou dar uma olhada aqui nas acerolas. Por mim, o homem disse que estava ruim. É para passar. O senhor prestou atenção aqui nesse monte de florzinha lilás que tem aqui? Essas florzinhas lilás que tem aqui no pé de limão? Cadê? Olha, será que esse daí que é do maracujá de vaqueiro? É. Aí. É. Que a mãe, no dia que ela veio, ela disse que tinha visto, mas não sabia onde que era. Pois ele vai botar é muito, porque faz dia que ela flora. E aí, o suco desse maracujá aí é bom. Mas não tinha uns que a gente comia com casca e tudo, aquela casquinha lá? Que é bem molinha, uma massa. Deixa aí, é. Vou olhar bem que é. Olha aqui as acerolas aqui, recitante. Ah, o pezinho de ata tá crescendo de novo. Eita, que a chuva vai ser daqui a pouco. Minha gente, aqui tá chovendo tanto. Vocês acreditam que foi a noite todinha chovendo? Muita chuva mesmo. O bom daqui que pode é chover e não fica aqui as coisas brejadas, fica tudo enxuto. Mas lá na outra casa onde minha mãe fica, meu Deus, chega, a gente desanima. Eita, muriçoca pra frente. Pessoal, aqui tinha tanta acerola nesses dois dias, mas com essa chuva elas caíram muito. Pois é, gente, eu falando aqui, o papai tá com saudade da mãe, mas é porque minha mãe foi pra Esperantina, já tem acho que uma semana. Aí ela ajuda a cuidar de uma tia dela, que foi quem criou ela também, né? E minha prima, que cuida dela lá sozinha, e ela é adoentada, prima da minha mãe, na verdade, né? Ela lá. Mas nós chamamos prima segunda, segundo grau. Então, ela não aguenta cuidar sozinha da veinha lá, né? E a veinha é grande, gente, pesada. Aí minha mãe vai de vez em quando dar uma forcinha lá pra ela. E nós, eu fico por aqui. Eita, mas as acerolas acabou, minha gente. Lá na cidade. E o papai todo dia tá indo, porque tem que dar comida pras galinhas lá, né? Ele vai e volta. Mas também ele vai porque ele quer também. Ele gosta de caminhar muito. Porque tem minha irmã que mora do lado e ajuda também. Minha outra irmã que mora perto lá da casa da minha mãe. Ô, pessoal, mas aqui tem tanta acerola nesse daqui, mas elas já estão começando a estragar. Eu quero tirar, pessoal, para fazer polpa de fruta, né? Pra gente guardar. Mas aqui ninguém aguenta sem estar vestido de calça comprida. Porque aqui as mutucas atacam, muriçoca. Misericórdia. Não sei se vocês estão vendo, né? Elas estão escondidas atrás das folhas. Aqui não tem energia onde nós moramos, pessoal. Mas mesmo assim, eu esmago assim na mão, né? Dentro de uma peneira. Coloco água. E dá certo também. Um suquinho de acerola. Eu faço gelo lá na fazenda. Lá da minha amiga. Todo dia de manhã eu vou buscar um litro de gelo lá. Aí a gente coloca na garrafa térmica e bebe, né? O dia todo. Aí no outro dia eu vou de novo. E é assim. Esse pé de acerola é muito grande. Só dá pra pegar de baixo. Esse pé de banana aqui. Pé de banana difícil. Aqui, gente, olha como que tá, ó. Cada acerola, elas estão maduras demais. Olha aí. Eu vim aqui um pouquinho aqui, gravei aqui na casa do papai, porque eu tinha que limpar a casa. Pra ele, aí eu aproveito e apanhar logo essas acerolas aqui.
bonita. Pronto, gente, já deu. Ó, tanto de acerola. Tem algumas furadas, eu vou escolher. Chegando lá. Olha aqui os pés. Ah, esse é engraçadinho. Estão entrando pra cá. Eita, que daqui um dia tem muita goiaba de novo. Aliás, já tem. Já tá faltando amadurecer. Eita, calor. Papai, tem muito mamão, viu? Tomara que a gente dê sorte com esses mamão, porque ultimamente os mamão daqui estão ruins. Eita, que o pezinho de jabuticaba. Ninguém nem vê. Esse mato cresceu ligeiro. Naquele dia o senhor capinou mais o Flávio. Tão rápido. E tá aqui. Gente, mas aqui tem tangerina. Se eu tivesse comprado mais pés de tangerina e plantado aqui, a gente ia colher muita tangerina, viu, pessoal? Gente, eu não comprei na época. E nessa época a gente puxar água era numa sonda. E eu não quis botar muita coisa. Que é muito ruim pra gente aguar as coisas, né? Nesse tempo. Aí eu comprei esse pé de tangerina e esse pé de laranja aqui. Ó, aquele ali na frente. Acho que dá pra ver. E tá aqui, ó. Já tá botando. Até tirei essa daqui, mas ela tá bem. Que elas crescem bem maior. Cheiro tão gostoso. E... ai, mas eu tenho medo de cobra. Tinha caído uma tangerina ali no chão, papai. Mas não é essa aqui, não. Essa aqui eu tirei porque... só pra saber. Olha o tamanho já. Tem muita, viu? Já tá quase de vez. Tá. Tirei essa daqui. Azeidinha toda, garanto. Eita, calor. Será que o João já foi-se embora? Deixa eu olhar aqui por essas flores de novo. Mas são lindas as flores desse maracujá. Eita, meu Deus, mas aqui. Olha aqui. Que flor bonita essa flor, gente. Mas é linda demais, ó. Em breve vai ter maracujá de vaqueiro. Limão, ó. Deixa eu olhar aqui. Esse pé de goiaba lá não tem, não. Pois é, minha gente. Aqui é um videozinho da tarde para descontrair um pouco. Eu vim gravar aqui de novo. Mostrar aqui para vocês. Um pouquinho por aqui. Pronto. Agora eu vou me embora ali. Cuidar nas outras coisas de lá. Papai, olha o tanto de maribona amarelo que tem ali. No pote. Meu Deus, pô, esse senhor tem que dar um jeito, porque olha, estão tudo assanhado. Isso aí é perigoso. Olha como não tá aí. Vou amarrar um pano com a borracha e aí botei no meio do sol. Pois é. Eles estão tudo assanhados, cuidado. Vou levar essas acerolas aqui nessa vasinha. Ah, tá aqui um baldinho aqui. Pronto. Agora eu vou ali, gente. Cuidar. Pega essa sacola aqui, que isso daqui é um... cuidar ali ainda daquela chuva, que a chuva tá quase no chão. Olha só, pessoal, que temporal bonito. Tô tudo com vontade de comer milho. As galinhas. E estes aqui estão aprontando aqui nesse carro de mão. Eita, bando de bezerrinho. Ah, os cabritos estão junto com a mãe deles e estão berrando.
Pois é, meu povo, isso daqui foi mais um vídeo aqui pro canal, mesmo pequeno, né, mostrando aqui um pouquinho. Vim aqui agora de tarde fazer limpeza na casa do velho, né, mas não foi uma limpeza ainda 100% não, que eu gosto de, quando eu começar a limpar, eu gosto de lavar ela todinha. Hoje só fui foi varrer, lavar ali uns trem e pronto. Depois eu vou vir para lavar. É porque eu não tô podendo fazer muito esforço. E aí precisa levantar um balde d'água para jogar na água ou na casa. Depois eu preciso de uma ajuda quando for para lavar. Agora eu tô voltando ali para casa. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Quando eu tô gravando assim contra o sol, o sol bate na tela do celular, fica meio que embaçado. O cavalo comendo aqui a graminha aqui. Aqui tem cachorro valente, menino. Tô aqui. Isso aí não pode ver movimento de nada. Mamãe chegou. Quando chega gente aqui diferente, eu tenho que vir aqui na cancela, na porteira, porque senão eles não deixam passar, não. Dá comida aqui para as galinhas. Ê, Cristal! Ah, não, é o Benjamin. Benjamin! Eles botam os picos tudinho pra fora. É Zimalia, mamãe. E que malia. Opa. Olha só, pessoal, como que tá aqui o vento. Muita chuva pra chegar. Ó. E essas criaturinha bem aqui querendo milho antes da chuva, gente. Eu vou dar aqui porque eles comem aqui de manhã e de tarde. Eita, que aqui não tem uma vazia. Deixa eu pegar ali, meu povo. Uma vasilha ali. Já volto. Aí, tudo atrás de mim, ó. Tchu, tchu, tchu. Aí, pessoal. Coisa mais linda. Tchu, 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 tchu.